Boa tarde, meus amores, tudo bem? Hoje é terça-feira, teremos atividades natureza e sociedade, da página 337, 338 e 339. Bang, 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 tra la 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 la. 1, 2, 3, 4. Olha que legal, vamos aprender. Quantos coleguinhas pra brincar e conhecer. Olha quantas cores nós podemos ter. Veja quantas letras para ler e escrever. Vou somar e subtrair, multiplicar e dividir. E na hora do lanche vou brincar, pular, correr. Quanta coisa boa, que gostoso aprender. Cante uma canção, vamos para a escola. Aprender é muito bom. Vamos para a escola, professores já estão. Vamos para a escola, bons amigos também vão. Vamos para a escola. A, B, C. Tra la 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 la. 1, 2, 3 e já. Quanta correria, aprendendo a contar em boa companhia. Uma história boa, vou querer ouvir. Pintando 7 a gente vai se divertir. Azul, verde e amarelo, rosa, cinza e caramelo. E na hora do lanche vou brincar, pular, correr. Quanta coisa boa, que gostoso aprender. Cante uma canção, vamos para a escola. Aprender é muito bom. Vamos para a escola, professores já estão. Vamos para a escola, bons amigos também vão. Vamos para a escola. Muito bem, hoje iremos falar sobre a escola. Vocês sabiam que toda criança tem o direito de ir à escola? Que nela a gente aprende sobre muitos assuntos importantes e fazemos amigos? Aqui temos 4 imagens. A primeira é de uma turma. Eu acho que elas estavam na aula de arte. O que vocês acham? Aqui temos outra imagem, eles brincando. Aqui tem outra imagem de umas crianças brincando. E aqui tem a outra, a professora lendo uma história. E aqui está na hora do lanche. Aqui embaixo vocês irão escrever o nome da sua escola. Qual é o nome da nossa escola? Colégio Bertolazzi. Aí vocês escrevem aqui embaixo. Na página 338, vocês irão circular os objetos que você encontra em sua sala de aula. A sala de aula é o local onde você realiza algumas atividades na escola. Na nossa sala de aula, o que a gente tem? A carteira, quadro, cesto de lixo, armário, cadeira, sofá, mesa do professor, geladeira, ventilador, fogão, espelho ou pia. Aí vocês irão circular. A gente vai ter que lembrar o que tinha lá na nossa sala de aula. Tinha carteira? Sim. Tinha quadro? Sim. Tinha cesto de lixo? Sim. Agora vocês irão fazer com os outros objetos, mas somente o que tinha na nossa sala de aula. Na página 339, vocês irão pintar as cenas que mostram o que você mais gosta de fazer na sala de aula. Aqui tem algumas cenas, ó. Tem a professora lendo,
Aqui tem outra criança mexendo no computador. Aqui tem 2 crianças brincando. Aqui tem 2 crianças fazendo lição. Aqui tem uma criança na hora do lanche. E aqui tem uma criança lendo um livro. Então, vocês irão pintar somente a cena que vocês gostam de fazer na sala de aula. Ah, e vocês sabiam que hoje, 25 de agosto, é dia do soldado? A Pro vai passar um vídeo para vocês. Dia 25 de agosto. O soldadinho é nosso amigo, um companheiro camarada. Nos protege do perigo e também a nossa pátria. O soldadinho tem a roupa verde camuflada. Para combinar com a floresta, um belo truque ela é usada. E assim, quando vai ao combate, despista quem os persegue. Com os seus rostinhos pintados, dentro da natureza jamais será encontrado. Em 25 de agosto, esse dia é homenageado por ter nascido Luiz Alves de Lima, patrono do exército amado. Eles usam um chapéu e andam bem armados. Andam em um carrinho forte, defendendo a nossa pátria, arriscando a própria vida, conforme pede a chamada. O seu treino é muito forte e combate a quem nos combate, nos protege do perigo e afasta quem nos ameaça. Felizes somos em nossa pátria. Agora iremos aprender a fazer um chapéu do soldado. Vocês irão fazer aí em casa, tirar uma foto e mandar para a Pro ver. Dia 25 de agosto é dia do soldado. Então vamos fazer um chapéu de dobradura com jornal bem bonito para brincarmos e comemorarmos essa data juntos? Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, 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 a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Muito bem, eu quero que todos façam o seu chapéu bem lindo e tire uma foto e manda para a Pro ver. E por hoje é só, pessoal. Beijos da Pro, até amanhã.